fala pessoal beleza passando rapidamente para falar em relação ao stake da Axie Infinity na Binance estou aqui no meu aplicativo e vou aqui em Binance Ir. já está rolando até por sinal tem o de 10 dias já está esgotado tá é, tem aqui duas opções poupança fixa ou stake que desse Ó, esse aqui que daí tem de 10 30 60 e 90 dias então parece ser aí bem interessante normalmente é acaba sendo um, uma porcentagem bem legal aí o de 10 dias já foi esgotado já está esgotado né aí tem de 30 dias aí com a, a P, y. 115,25, isso aqui tem variação. Vou clicar aqui. Ó. O rendimento APY é ajustado diariamente com base nas recompensas de staking on-chain. E o APY específico está sujeito a alterações conforme a página de exibição do dia. Tá? Então tem de 30, tem de opa, é, 60 e 90 dias. Tá? Então quem quiser aproveitar, quem tem Axis Infinity, é uma opção aí para receber uns juros, né? Uma porcentagem aí a princípio interessante. Então é isso o vídeo rápido e objetivo. Hoje dia 13 de outubro. Valeu, aquele abraço.